Bom dia, pessoal. Boa noite ou boa tarde, a hora que você estiver assistindo esse vídeo. Jesus abençoe você que está assistindo esse vídeo aí. Pessoal, hoje eu quero estar falando sobre a máquina de lavar, né? Máquina de lavar. Talvez sua máquina de lavar tá fazendo um barulhão, ela tá batendo, não tá batendo no eixo certinho ali, tá jogando, né? E tá aquele barulhão. E a coisa talvez é bem simples de resolver. Eu vou estar mostrando aqui, né? Como que eu solucionei o problema da minha máquina. E talvez você tenha esse problema aí tão simples, né? E vai pagar um dinheiro, sendo que é uma coisa que em segundos até você resolve. Então vou mostrar aqui para vocês na prática, né? Como resolver isso, né? Talvez o problema é esse e você não sabe e é tão simples de resolver, né? Então vamos aí, pessoal, ó, já não esquecendo, pessoal, deixa o like aí para ajudar. Se inscreva no canal, não custa nada, porque você está recebendo outros vídeos que vão estar te ajudando, né? Então vai deixando o like, vai deixando a inscrição. Vamos pro vídeo. Vamos lá, pessoal. Ó, talvez na hora de centrifugar ela, geralmente na hora de centrifugar que ela gira rápido, começa a bater e sair meio fora assim, sabe? E se você deixar, o que vai acontecer? Aí vai estragar outras peças lá dentro, né, na engrenagem, e aí sim você vai ter um problema e vai ter que gastar. Então, vamos lá. Começou a escutar esse barulho? Vem ver. Então, eu vou mostrar aqui, ó, eu coloquei um pouco de água aqui, ó, para dar peso, para ela baixar. Para mim tá mostrando aonde que tava o problema aqui, né? Ó, pessoal, ó, aqui nesses quatro cantos aqui, ó, você não vai ter que desmontar nada, nada, lembrando, não vai desmontar nada. Ó, aqui nesse canto, naquele canto ali, né, o outro aqui, existe quatro ferrinhos assim, eu vou mostrar ali, né, quatro ferrinhos que segura a máquina, certo? Ó, quer ver? Eu vou mostrar aqui, ó, deixa eu ligar a lanterninha aqui pra vocês, tá vendo ali, pessoal, ó, certo? Olha lá ele lá, ó. Esses ferrinhos aqui, ó, eles ajudam a estabilizar a máquina lá, ó. Eu vou mostrar ali um que eu ranquei, né? Que é de outra máquina lá, tá vendo lá, né? Ele ajuda a estabilizar a máquina para a máquina não ficar, não tá focando, ó, não ficar jogando, certo? O que que acontece? Eu vou mostrar ali. Esses ferrinhos aqui são quatro ferrinhos, certo? Eles, essa borrachinha, ela é quatro borrachinhas assim, né? Ó, lá. E às vezes acontece dela escapar, né? Eu vou mostrar aqui o que você vai fazer, certo? E quando você vai mexer, você coloca água para você poder enfiar a mão aqui, ó. Que é uma coisa muito simples, né? Muito simples de resolver. E se essa borrachinha ela estiver fora, o que vai acontecer? A máquina ela não vai ter, ainda mais quando está girando bem rápido, ela não vai ter sustentação certinho. Então ela começa a bater assim, e você escuta aquele barulhão, você fala, nossa, está quebrando a máquina, né? E a pessoa que resolver esse problema, você vai pagar com gosto, né? E é uma coisa simples demais, você pode resolver. Qualquer um pode resolver, né? Até uma criança quase pode resolver, né? Mas vamos lá. Eu vou mostrar para vocês, né? O que vai ser feito. E você faz aí, vê, né? Então vou mostrar lá apresentando o ferrinho que eu tirei, né? Peguei de uma máquina velha aqui de uma sucata para mostrar. Para mostrar. Então lá tá assim, ó. Então mostrar aqui tá na máquina para vocês verem, certo? Lá tá seguro tem quatro ferrinhos, um, dois, três, quatro, né? Tá assim lá, ó. Às vezes essa aqui é uma máquina mais antiga, então ela é um pouquinho diferente. Mas essas novas, principalmente, ela tem ó, essa pecinha ela vai fazer assim lá, ó, né? Com o peso. O que acontece? Às vezes na hora de descer, essa borrachinha ela vai fazer assim, ó. Ela vai sair daqui. No ela sair daqui, ó, desse plastiquinho, ela vai ficar assim, ó. Então isso ela vai fazer um jogo. Ó, a nossa tava assim. Ela vai fazer um jogo e na hora que a máquina tá rolando em alta velocidade, né, tá girando, isso vai dar diferença, ó. Vai fazendo e daí vai virando aquele barulheiro, vai virando aquele negócio. Se você deixar, vai indo até que estraga outras peças. Então, o que é aqui? É muito simples, gente. Você vai enfiar a mão ali, ó. Observa, se ela tiver assim, ó, você vai catar simplesmente, ó. Vai, ó, colocar no local de novo. E o que você vai fazer? Talvez, né? Tá enroscando um pouquinho aqui. Aí eu vou. O que eu fiz também, né? Talvez não. Uma coisa bem simples também. Outra coisa, né? Talvez esse aqui, ele tá enroscando um pouquinho aqui, ó. Não liga que o cachorro tá latindo ali não, pessoal, ó. Você pega um pouquinho de graxa branca, o que seja, passa no dedo, né? E você vai passar aqui, ó, né? Lá dentro, ó. Passa um pouquinho aqui, ó. Pra quê? Pra ele correr normal, ó. Certo?
Passa um pouquinho assim onde dá, ele já vai, aí ele não vai ter esse problema dele escapar. Então, é simples demais, gente. É uma coisa que em segundos você faz isso aqui, ó, enfiando a mão ali por baixo, né? E fazendo assim, ó, pegando e puk, né? Catando aqui, ó, puk, colocou no local, pronto, acabou o problema. O barulho já vai sanar. Então, olha se é isso, né? Talvez é uma coisa bem simples que você já faz, nossa, mais de ano que eu coloquei no local, tá ótimo. E tinha um barulhão que parecia que ia destruir a máquina, né? Então, se você deixar, vai até estragar outras peças. Então, fica a dica para vocês aí, pessoal. Espero que esse seja o problema da sua máquina. Muito simples, não precisa gastar nada. E você vai nas 4, vê qual que tá, se tem alguma que saiu e você coloca no local. Tá aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu vou deixar mais 2 vídeos aqui para vocês também. Acompanhe o nosso canal, assista os outros vídeos também para estar ajudando você. Deixa seu like, deixa sua inscrição e até o próximo vídeo, se Deus quiser.